Hoje é dia de mousse de limão sem açúcar. Bora aprender? Oi, oi, pessoal! Receita feita no liquidificador rapidinha sem açúcar. Eu tenho recebido muitos pedidos de vocês, né? Nath, faz mais receitinhas mais leves, receitas sem açúcar. E essa daqui, gente, ficou um espetáculo. O mousse de limão é bom demais, não é verdade? Então, antes de partir para a receita, eu já quero saber de vocês quais são as receitas que vocês querem aprender por aqui. Quer mais receita sem açúcar? Quer uma receita específica? Comenta aqui embaixo, tá bom? Pra eu fazer essas gostosuras, beleza? E preciso daquele recadinho, né? Agora a gente tem grupo de membros aqui no canal. Se você ainda não é membro, bora ser membro do Cooking Joy. Sendo membro, o que você tem acesso? Live exclusiva todo mês, grupo no WhatsApp, prioridade nas respostas aqui, porque seu nome aparece em destaque, e também o acesso antecipado às receitas, gente. Se você fosse membro, já teria visto esta gostosura. Demais, não é verdade? Então clica aqui embaixo depois em Seja Membro para ver todos os detalhes. Bora lá aprender essa receita. Então você já pega o liquidificador e acrescenta nele 3 potes de iogurte natural, 2 xícaras de leite em pó, 1/3 de xícara de suco de limão, ou seja, ele espremido, e 3 colheres de sopa de adoçante. E aqui vão alguns detalhes, né? Tem muita gente que vem e fala, o leite em pó tem açúcar. Não, gente. Aquele leite em pó, quando a gente compra integral, você pode olhar ali nos ingredientes, é só leite em pó mesmo, tá? Se você for comprar, tem que olhar, prestar atenção, porque muitas vezes na embalagem, no rótulo, tá escrito composto lácteo. Aí esse composto lácteo, às vezes tem muita coisa e também tem o açúcar junto. Então presta atenção no rótulo do produto quando você estiver comprando. Outra coisa, o adoçante que eu usei nessa receitinha aqui é o eritritol, mas você pode utilizar qualquer um. A minha recomendação é que você utilize o stevia, o eritritol, né, que eu usei, ou também o xilitol, que é o que eu mais uso aqui nas receitinhas. Eu gosto muito de comprar o xilitol, tá bom? Pode ser o de sua preferência, e a melhor coisa é depois que você finalizar de bater tudo, vocês vão ver, vocês provem, né? Coloca qualquer coisa, 2 colheres de sopa, prova, e aí você vai ao seu gosto, porque dependendo do adoçante, ele tem um poder mais forte de adoçar ou não. Então isso é importante você prestar atenção. Agora você vai bater tudo isso muito bem, e assim que ficou homogêneo, a gente já pode ir para a gelatina. Eu vou usar nessa receitinha aqui um envelope de gelatina sem sabor, mas se você quiser um mousse mais leve, mais cremoso, você pode utilizar até meio envelope de gelatina sem sabor, tá bom? Então como você faz? Aqui eu hidratei um envelope de gelatina sem sabor em 5 colheres de sopa de água. É só você misturar ali, deixa de canto. Quando ele estiver bem firminho, o que você vai fazer? Você vai levar ao micro-ondas, tá? Por mais ou menos uns 15, 20 segundos, até ficar completamente dissolvido. Se você não tiver micro-ondas, é só fazer essa etapa no banho-maria. Aí você acrescenta no liquidificador e junto pode colocar também raspas de limão. Tem gente que não coloca, eu adoro colocar, acho que dá um sabor incrível. E você bate mais um pouquinho. Agora, gente, é jogo rápido, coisa de 10, 15 segundos já vai tá bom. Feito isso, é só você pegar o seu refratário, ou você pode ser assim um grande, ou também potinhos individuais, despejar toda a mousse e levar pra geladeira. Mais ou menos, gente, umas 2 horas já vai tá bom. E aí é só devorar essa gostosura. Olha que mousse mais incrível! Se você gostou, deixa aquele like. Se ainda não é inscrito, faz sua inscrição, ativa o sininho e compartilha essa gostosura com todo mundo. Olha a maldade. Bom demais, gente. Façam, e quem experimentar não vai nem saber que não tem açúcar. É bom demais. Beijo, beijo.